Bom dia. Bom, eu me chamo Vanderlei Martinianos. Eu venho da França, na verdade, da cidade de Paris, e vou falar com vocês sobre a educação do futuro. Bom, a minha função ela é um pouco estranha, né? Engenheiro das tecnologias educativas. É um tipo de formação que você não tem por aqui. Mas eu prometo explicar para vocês ao longo do caminho do que se trata um engenheiro educativo e de como é que a engenharia educativa vai ser pivotal na educação do futuro. Então, o futuro da educação. Nós acabamos notando que a escola não mudou muito. Esse é um discurso quase clichê, né? Todo mundo não tem dúvida de que a escola da atualidade, ela não é nada diferente do que se tinha, não é, em 1750 ou até antes. Mas, de certa forma, sabemos que vivemos uma idade extremamente complicada, mas todos nós almejamos uma vida como esta, e o futuro estará nos levando a isso. E depende de nós, depende do que eu e você estaremos fazendo. E a educação, ela basicamente com o empreendedorismo e com o uso de tecnologias, é que nos leva a ter uma vida melhor. Eu vou falar sobre a educação como personalização. A educação do futuro, ela indica e ela dá vários indícios concretos de que será completamente personalizada. Hoje, nós estamos entrando em uma revolução completamente disruptiva em termos de mercado. Ou seja, a educação será o próximo grande passo revolucionário para uma transformação social sem precedentes. E nossas escolas, elas tenderão, obviamente eu estou falando de maneira geral, dentro de alguns anos, a estarem assim, com uso massivo de tecnologia, facilitando o aprendizado. Na verdade, o uso de óculos, o uso intenso de inovações, ele fará da educação um elemento primordial para compor as formações que nós precisaremos para estar no futuro. Porque uma realidade que poucas pessoas se dão conta é que a escola de hoje, ela não forma ninguém para 10 anos ou para 15 anos. Nós estamos no cerne de uma grande e imensa revolução tecnológica. E essa revolução tecnológica, ela nos levará a uma transformação social que nós não temos precedentes. Por isso é importante compreendermos exatamente o que precisamos fazer, quais são os passos ou quais são as tendências para, de alguma forma, estarmos alinhados com ela. Eu não posso falar sem educação, sem não citar para vocês duas siglas fundamentais. Uma é o que a gente chama de NBC. Me desculpe o slide estar em francês, mas completamente compreensível para vocês. Não é? Eu também tenho que agradecer. I have to say thank you to a couple of people that are here that do not understand my language, all right? Do not understand Portuguese, but anyway, you are here. Thank you very much, guys, all right? Então, eu não posso deixar de falar da tecnologia sem não mencionar as NBCs. A NBC, que é a nanotecnologia, as ciências cognitivas, a informática e a biotecnologia, são os quatro pilares que nos levarão a uma revolução dentro do campo educativo. E não é novidade para ninguém de que a Google, a Apple, o Facebook e a Amazon são as empresas mais preocupadas e engajadas
com essa nova educação. Porém, essas empresas detêm um poder extremamente grande. É um poder o qual eu e você não teremos quase nenhuma ingerência. E um dos objetivos dessa palestra é criar o alerta para que nós venhamos a entender em que momento estamos passando. Nós estamos aqui, o que a gente chama de... Nós temos aqui uma lista de o que chamamos de indústria da disruptiva. Ou seja, essas empresas, a Google, a Apple, o Facebook e a Amazon, têm os seus produtos e cada um criou novas oportunidades de mercado, criou novas possibilidades a respeito de se criar tendências. E essas tendências, queiramos eu e você negar isso, elas são praticamente irreversíveis. A Google tem sistematicamente comprado uma série de empresas e quando ela não compra, ela tem criado empresas novas. Então nós temos aqui a Calico, que é uma empresa, ou Calico em francês, como dizemos lá, ela foi uma empresa fundada pela Google, criada pela Google. Nós temos ali o CEO da Calico, e o objetivo da Calico é muito curioso para uma empresa que deveria ser uma empresa de busca, mas eu sou totalmente a favor das tecnologias e do bom uso delas. Não é? Também entendo que a Google tem ótimas e boas intenções para conosco. Compreendam bem isso. Mas a Calico é uma empresa com um objetivo muito curioso, de que entre 2025 e 2035, nós tenhamos cerca de 20 anos a mais de expectativa de vida. Ou seja, que nós venhamos a passar a ser longevos. É óbvio que quando eles chegarem nesse objetivo, em 2035 ou 40, nós já teremos tecnologias o suficiente que irão fazer com que o homem viva 130, 140, 150, e à medida que o tempo avança, nós passaremos a ser longevos. Isso é uma realidade que ninguém mais tem dúvida. E a educação, os educadores, os governos, não estão atentos a isso, infelizmente. Tudo isso, existe um motivo básico, existe uma lei que rege todas essas questões. A engenharia tem diversas leis, mas a principal delas, a lei de Moore, ela nos dá um indício muito curioso. Eu posso dizer para vocês que hoje eu posso comprar o smartphone mais avançado possível. Se você comprou o mais avançado, o último nome de smartphone no Brasil. E que, o que, que acontece com isso? Se você vier a recomprar o mesmo smartphone daqui a 2 anos, ou 20, entre 18 e 24 meses, provavelmente você vai comprar um smartphone que tenha o mesmo smartphone pela metade do preço que você comprou há 2 anos atrás. E se você comprar o mais moderno smartphone da época, certamente ele terá o dobro da performance em relação ao que tinha há 2 anos atrás. Então, em linha geral, essa é a lei de Moore. Ela levou os circuitos integrados, os transistores e etc., a se desenvolverem e a se diminuírem extremamente, mas o preço ficou bastante competitivo. Isso deflagrou uma revolução no mercado e uma capacidade de fazer previsões muito exatas a respeito de que em um determinado ponto no tempo nós teremos efetivamente um dado poder de processamento. Infelizmente, a boa parte da sociedade não está se dando conta disso e também não usa essas informações para tomar boas decisões. Vamos ver por quê. Nós falamos que a lei de Moore, ela se desenvolve de maneira exponencial, não é? Você tem aqui uma linha, não é? Que é um gráfico cartesiano, mas nós estamos preocupados com essa linha aqui em verde, que ela está se... que ela está se desenvolvendo de maneira exponencial. Assim
se desenvolve a tecnologia. Eu vou dar um exemplo bem simples para vocês. Se eu disser que vou andar 30 passos na escala linear, eu vou chegar em 30. Mas se eu disser que vou andar 30 passos na escala exponencial, eu chego a 1 bilhão e alguma coisa. Então, isso você consegue compreender que em 1965, 70, os computadores talvez ocupassem, não é, quase o tamanho dessa do IMB, não é, que é a primeira vez que eu me encontro aqui, mas ocupassem quase esse tamanho e tivessem um poder de processamento menor ou igual a uma calculadora de bolso dessas vendidas, aqui é a 13 de maio, se eu não me engano, ao mercado popular, não é? Então, nós temos e passamos por algumas revoluções, nós passamos por mudanças de paradigmas. Nós estávamos na era do cartão, depois entramos, passamos pelo vacuum tube, até chegarmos aos circuitos integrados. E isso não vai parar por aí. Nós entraremos em um tempo da computação quântica, que é um outro assunto, e que trará diversas mudanças. Então, você pode ver que essa curva aqui, ela é bastante previsível e muito clara de que há um desenvolvimento exponencial das tecnologias. Bom, eu falei que nós vivemos o início de uma revolução. O que quer dizer isso? Isso significa dizer que a revolução número 1 que nós passamos foi em 1784. Não é? Depois, a segunda revolução que entramos foi em 1870. A terceira em 69, com o advento de computadores, PCs e etc. E agora, nós estamos entrando na quarta etapa mundial de uma revolução. Ainda não sabemos exatamente qual será a data que vai marcar o advento do início dessa revolução. Mas nós podemos dizer que estamos muito próximos. Muito próximos. E o que essa revolução elas nos traz? Olha que coisa curiosa dizer que hoje, não é, o poder de processamento de um computador, ele oscila entre de uma mariposa, aqui é lavadeira, não é, e de um rato. Na verdade, não se tem uma inteligência de processamento, ela é similar a isso. Mas, segundo um homem chamado Ray Kurzweil, dos Estados Unidos, ele desenvolveu uma série de gráficos que é a lei dos retornos acelerados e que mostram que em um determinado dado momento no tempo, extremamente previsível por causa da lei de Moore, nós teremos uma computação, ou seja, um smartphone desse terá a capacidade em 2025, segundo a lei de Moore, talvez com um erro de um ano para cima ou para baixo, mas similar a um cérebro humano. Você já pensou no que isso significa? Um computador desse pensando, entre aspas, de forma artificial, como eu e como você pensa. Mas é muito mais curioso, porque como o desenvolvimento é exponencial, não é? 2, 4, 8, 16 e etc. O que acontece é que nós temos, em 2045, a previsão de que um mesmo dispositivo desse, ou do que está aqui embaixo, ele tenha a capacidade de processamento similar a toda, preste atenção, isso é muito importante, a toda humanidade. Ou seja, a previsão é que em 2045 tenhamos cerca de 9 bilhões de pessoas sobre a Terra, e então uma máquina dessa terá certamente a capacidade de processamento de 9 bilhões de pessoas. Será que a escola que eu e você estamos faz sentido para um tempo como esse? Ela não faz nenhum sentido. A escola que estamos hoje não nos forma para o futuro. Mesmo que você faça um curso de tecnologia, você já termina obsoleto. Mas existem maneiras de nós conseguirmos ficar completamente a par das coisas. E precisamos estar no controle.
a nossa vida hoje, ela está na mão da Google, da Apple, do Facebook e da Microsoft. O que eles ditam no Vale do Silício é a lei que regula a minha e a sua vida. Porém, nós precisamos ter a grande consciência do que isso significa. Aqui, eu coloquei umas escalas. Eu sei que tem muita gente aqui que não é da área tecnológica, mas é só para vocês terem uma atenção. Aqui é operações por ponto flutuante. Chamamos de flops, não é? E aqui eu estou mostrando o poder dos supercomputadores. Bom, nós estamos, quando nós chegarmos nesse patamar aqui de petaflops, nós teremos um poder de computação de 10 elevado a 15, ou seja, 10 seguido de 15 zeros. E isso é o poder necessário de processamento para que tenhamos uma capacidade como de um cérebro humano. E o Yoraflops, ou Yotaflops, que é 10 elevado a 24, é a capacidade de processamento necessária, de operações por ponto flutuante necessárias, para que tenhamos a humanidade toda representada em um computador. São tempos extremamente previsíveis, completamente factíveis, ou seja, isso é um fato. E então, a escola, ela precisa entrar nessa onda. E muitas escolas já entraram nessa onda. Eu vou passar para vocês um vídeo e que vocês vão gostar. Esse é o projeto que eu integro em Paris. A Faculdade de Informática em Paris vem sacudindo o sistema educacional francês. É que apesar da rigidez, a escola não tem professores, salas de aula, nem avaliação de currículo. E ainda funciona 24 horas por dia. Neste prédio recém-construído em Paris, acaba de abrir o mais comentado estabelecimento de ensino francês. Um lugar onde tudo surpreende, a começar pelo traje informal dos alunos. Esse é Silvão, o animador da escola. Eles ficam tão à vontade que podem até tirar um cochilo sem que ninguém reclame. É a Campus Party, e pessoal. E as diferenças não se resumem ao clima descontraído. Esqueça os métodos educativos tradicionais. Esta faculdade de informática anda na contramão da pedagogia clássica. Completamente na contramão. Aqui não tem sala de aula nem professores. A figura do mestre autoritário diante da classe desapareceu. Esse é Nicolas Sadirac, é o diretor geral da escola. Ils vont être encadrés par une équipe de gentils organisateurs qui a pour vocation non pas de leur apprendre les choses, mais d'animer cette communauté pour qu'elle se développe elle-même. Monitores, gente. Esse é Kwame, o vice-presidente da escola. De dúvida, nem adianta perguntar a eles. Cada um que se vire, pedindo ajuda aos colegas, procurando na internet. Mais notre aide, ce sera jamais de leur dire, de leur montrer comment est-ce qu'on fait les choses. C'est de les mettre peut-être sur la voie en leur disant, essaie de trouver ça ou ça. Na tela, vídeos curtos dão instruções sobre os exercícios a fazer. O objetivo? Preparar os jovens para a vida profissional e confrontá-los desde o começo às mesmas condições que encontrarão no mundo corporativo. No edifício de 3 andares, instalações ultramodernas e centenas de computadores de última geração. Inaugurada em julho deste ano, a École 42, ou Escola 42, 2013. É privada, mas totalmente gratuita. Você pode ir. Integralmente por este mega empresário das telecomunicações. Xavier Niel. Dono de uma das 10 maiores fortunas da França, Xavier Niel, considerado o Steve Jobs francês. Para suprir a demanda por programadores e engenheiros de software e, ao mesmo tempo, ajudar a juventude francesa desfavorecida, ele investiu 70 milhões de dólares na instituição. Investiu não, doou. É do pior mecenas, eu dou a essa escola l'argent para que ela tenha 10 anos e depois eu espero que os alunos que estão l'aideront a continuar. Apesar de nova, a École 42 já nasceu cheia de prestígio e extremamente disputada. Quando abriram as inscrições, 70 mil pessoas se candidataram. Na primeira peneira de testes de lógica realizados online, passaram 4 mil, que agora brigam pelas 1000 vagas definitivas. Diplomas e currículo acadêmico não foram levados em conta, apenas a capacidade de raciocínio.
O único pré-requisito era a idade, entre 18 e 30 anos. Na última etapa de seleção, os candidatos passam 4 semanas aqui dentro da escola sem nenhum dia de folga, fazendo exercícios, provas, trabalhos de grupo. Essa fase é conhecida como piscina, uma imersão total. Os alunos são chamados de nadadores e aqueles que têm dificuldade para acompanhar o ritmo se autodenominam os afogados. O sistema de notação rigoroso assusta. Assim que alguém erra, leva zero no resto da prova. C'est beaucoup plus dur en notation, mais c'est la vie. Si vous ratez une étape dans tout travail qu'on pourra vous confier ultérieurement, ben la suite du travail ne fonctionnera pas. Sandra, de 23 anos, uma das poucas meninas selecionadas, conta que quase desistiu. Commence à pleurer, à dire que j'allais arrêter. Et là, en fait, il y a un petit groupe de filles et de garçons qui sont venus me voir en me disant qu'ils étaient dans le même cas que moi. Et qu'il ne fallait pas que je désespère, qu'au final, ben, on était, même si c'est un concours, on était là pour s'entraider. Qui ne connaissent, qui ne savent pas si on va mettre plus en avant leur capacité à programmer, leur capacité à travailler collectivement, leur capacité à inventer des choses surprenantes, leur capacité sur la sécurité. Ou même à juger un autre. Ou même à juger un autre, puisqu'ils vont participer au système d'évaluation. Donc c'est important qu'ils ne sachent pas, parce que si vous voulez, dans un système classique, quand vous êtes dans la vie, vous ne savez jamais comment on vous évalue. Donc, alors qu'ils sont habitués à un système scolaire où toutes les règles sont prédonnées. Alors que dans la réalité, souvent, une des grosses difficultés, c'est d'arriver à déterminer le système d'évaluation. A faculdade não fecha nunca. Funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Campus Party. E cabe ao aluno decidir seus horários. Nesta fase seletiva, o lugar virou a casa de muitos estudantes. Ou melhor, o acampamento. O corrimão da escada serve de varal de toalhas. Eles tomam banho, comem e dormem no local. Eu estou aqui com o Vanderlei, que é o único brasileiro que trabalha na escola. E o que, que essa escola tem de revolucionário? Bom, pode parar agora o vídeo, por favor. Essa escola tem de revolucionário para mim quase tudo. Isso aí. Porque tudo que eu estou dizendo ali, eu vou dizer aqui para vocês. Ok? Pessoal, então essa é a Escola 42, ou Faculdade, L'École 42, ou Faculdade 42. Modelos disruptivos de ensino, modelos que ousaram empreender alguma coisa completamente diferente e que faz sentido para essa geração, que faz sentido para vocês, fará muito mais sentido ainda para a geração que vai vir. Então, as NBCs, nano, bio e etc., e ciências cognitivas e etc., elas têm algumas características. Elas podem servir a alguns mercados. O mercado da medicina, certamente, é o que está entrando na grande revolução nesse momento. Mas nós teremos a próxima revolução, também a educativa. As finanças também são objetos de se trabalhar exponencialmente com eles. Mas o que é curioso é entender que ainda não chegamos no tempo da escola que vai efetivamente ser a escola transformadora da humanidade. Estamos a caminho, um caminho muito próximo, mas este é o momento das oportunidades. É o momento de você e eu criarmos, pensarmos, nos prepararmos, porque esta revolução virá e me pegará, a mim e a você, se não estivermos preparados, com muita surpresa, porque muitas pessoas não se darão conta de que se trata de uma revolução quase vertiginosa. É tipo, decifra-me ou te devoro. Então, o campo da educação ele vai precisar passar pela digitalização. Depois ele entra numa fase que a gente chama de deceptiva. Por que deceptiva? Vocês lembram que o gráfico da escala exponencial, ele começa aqui, ó, muito timidamente a se desenvolver, não é? 2, 4, 8, etc., mas existe um determinado momento da curva que isso explode e faz com que o tempo seja encurtado e as transformações sejam muito rápidas. Então, nós estamos mais ou menos nesse ponto aqui da curva. Ainda temos que chegar em algum momento as transformações que queremos. Então, depois, entramos nos modelos chamados disruptivos, ou seja, criação de novos mercados. A educação hoje, existem centenas de milhares de iniciativas em todo o mundo de se criar novas pedagogias, novas tecnologias em educação, mas ainda não entramos no momento que eu entendo como profissional da área,
que é o momento de uma educação mais massiva, mais internacional, mais adaptada à minha e à tua realidade. Isso é extremamente curioso, porque depois dela entrar na fase disruptiva, ela vai se desmaterializar. O que, que a gente chama disso? Entrar na área na era digital, não é? Ou seja, depois ela se demonetiza. As traduções do termo são meio complicadas para dizer, mas é o fato de todas as transações poderem ser feitas pela internet ou até mesmo as transações financeiras. E depois ela entra na fase de democratização, aonde milhares ou bilhares de pessoas são afetadas por um sistema. Quantas pessoas hoje usam o Google, usam o Facebook? Talvez, e será muito factível isso, o GAFA criará as escolas que chamamos escolas na nuvem, que estarão disponíveis para todos, em todos os idiomas, e não fará mais sentido irmos à escola da forma que aprendemos. Iremos à escola para outras atividades, mas o saber será relegado a máquinas. O saber será praticamente gratuito, ubíquo, disponível em todas as áreas. E a necessidade de diploma, será que é isso mesmo que a gente precisa? A gente precisa andar com um papel debaixo do braço para dizer assim, olha, eu sei isso, ou você precisa saber chegar em um local e resolver os problemas? Bom, isso é uma questão que precisa ser discutida em cada sociedade, mas a educação do futuro, ela vai nos trazer essas realidades. Bom, a pessoa que está engendrando a mais revolucionária, as atividades mais revolucionárias e ousadas, chama-se Ray Kurzweil. Ele era o diretor, engenheiro-chefe da Google. É ele que prepara, ele é transhumanista. Alguém aqui sabe o que significa transhumanismo? Não é? O transhumanismo é uma doutrina, é uma filosofia, de certa forma, que advoga que o homem será longevo, que o homem terá menos doenças e que ele pode e deve viver eternamente em bases tecnológicas. Ou seja, haverá uma mescla do homem com a máquina, do cérebro com a máquina. E aqui eu coloquei uma ilustração do computador lhe entregando o diploma, o conhecimento. Eu vou falar um pouco mais à frente do código. Olha aqui, as pessoas que irão ter prevalência total na sociedade do porvir, e isso eu digo no máximo em 10 anos, são quem sabe desenvolver código. Os programadores, e por isso foi criada a Escola 42, ou a Faculdade 42, é porque a necessidade de ter uma mão de obra de excelência para suprir as necessidades do futuro, ela será de alta demanda. Seja quem for que vá se envolver com educação, ele, no mínimo, deverá aprender a programar. Seja quem for que vai aprender medicina, direito ou qualquer outra coisa, ele precisa entender as operações básicas da tecnologia, porque o nosso mundo será regido por ela. Então, Michael Zuckerberg e Bill Gates fizeram esse projeto chamado CODE, que inclusive foi uma inspiração para a Escola 42. Aí está a 42, aqui fica a administração da escola, aqui é a entrada principal, e são 3 andares, cada andar com cerca de 350 computadores, todos Macintosh de última geração. A escola virou um ponto de peregrinação em Paris. Fica no bairro chamado 17, ou 17e arrondissement, e lá você pode gratuitamente passar de 3 a 5 anos da sua vida, e é só pegar sua passagem e ir. Entendeu? Nem precisa falar nada. Pega a passagem, vai, se inscreve, obviamente, tem que passar nos testes, e não é nada tão difícil, mas a anotação da escola é dura. Eu recomendo a vocês que façam isso. Planejem, se acampem na escola, lá a alimentação é de extremo baixo custo, e façam isso. Agora, a gente está trazendo essa escola para o Brasil, ok? E aí você não vai precisar ir para Paris para fazer isso, você vai poder fazer tudo isso aqui. Não é? E eu garanto para você que será de forma muito mais ampla e mais inovadora, porque é a característica do Brasil, não é? Então, a Escola 42, como vocês já viram, ela tem todas essas características aqui. Tudo aquilo que a Joana já disse no,
no vídeo. Agora, eu gostaria que passasse o segundo vídeo, por gentileza, mostrando qual é o caminho, exatamente, que os engenheiros formados na 42 vão chegar. Vamos lá. Se veja aí. Uma aula de anatomia, olha. Desculpe pelo comercial, eu não trabalho para a Vocative, ok? Esta é a educação que precisamos. É isso. Entendemos que é revolucionário. É simplesmente demais. É a escola que dá prazer de ir. Eu digo para vocês que eu já rodei bastante em mestrados e em escolas internacionais por aí. Mas a escola é muito desmotivante. Ela mata a criatividade. Esse é José Pacheco. Para quem não conhece, José Pacheco é o fundador da Escola da Ponte, em um local chamado Porto das Aves, na cidade do Porto, em Portugal. Okay? José Pacheco vive hoje no Brasil, provavelmente deve estar por aí na Campus Party, não sei se é, já encontrou ele? Ele provavelmente está por aí hoje, ou se não está hoje, vai vir esses dias. E eu considero o José Pacheco, esse português gente boa demais, um dos maiores gênios da educação. Recomendo a quem for a Portugal, visite o projeto Escola da Ponte ou busque assistir vídeos sobre ele. É simplesmente revolucionário ver crianças que a gente chama de empoderadas, crianças que são completamente capazes de, com 8, 9 anos de idade, e eu não digo isso nem exagerando, são capazes de assumir negócios, serem gestoras, e é incrível. Eu vou lhe contar um exemplo. Eu, quando fui para a Europa, a primeira coisa que eu fui foi, ao chegar na França, viajei para Lisboa para conhecer o projeto da Escola 42, da Escola da Ponte, desculpe. E o que aconteceu é que é uma escola que é uma peregrinação de brasileiros. Vários diretores de escola, presidentes, ministros daqui do Brasil vão ver o trabalho da Escola da Ponte. E são as crianças quem nos recepcionam. Elas mostram a escola, elas explicam a pedagogia. Elas, crianças de 8, 9 anos. Eu fiquei tão abismado com aquilo que eu pensei efetivamente que eram ensaiadas. E fiquei para uma segunda visita no mesmo dia. Pegaram um menino de 7 e um de 9 anos e falaram, eles vão fazer a apresentação. Eu falei, não vai dar certo isso, não é possível. E vocês vão ver o resultado do trabalho desse idealizador da Escola da Ponte, José Pacheco. Mas também, essa nova escola precisa ter algumas características. Gestão de projetos. Eu e você precisaremos a cada dia a ter técnicas de gerir projetos. É uma escola que estará integrada dentro de MOOCs. Se você não conhece o MOOCs, são aqueles programas da internet que você tem diversas aulas disponíveis e aí você se cadastra para poder acompanhar e ter uma formação. Khan Academy é um dos melhores MOOCs que eu reconheço. Mas nós não temos só isso. Nós temos aqui no Brasil, mais à frente eu vou chegar ali, aqui tem o Coursera, que você pode entrar dentro de qualquer grande universidade americana e fazer seu curso e como se lá estivesse. E aqui está Salman Khan, gênio. E aqui está Cláudio Sasaki, diretor da Geek. Alguém conhece a empresa Geek aqui? Eu não trabalho para a Geek, conheço o Sasaki, conheço algumas outras pessoas, mas posso lhe dizer que essa empresa está na crista da onda do que está se fazendo de melhor a nível educativo no país. Tá bom? É um orgulho, não só para o Brasil, mas para o mundo. E esse o Sasaki, ele não vem da área de pedagogia ou da área de educação.
ele vem do mercado financeiro. E são essas pessoas, esses ousadores, esses ousados empreendedores, que são capazes de criar projetos como esse e fazerem a diferença. Agora, você já entendeu que a educação do futuro, ela vai precisar partir de um novo pressuposto, da personalização. O estudo ou a escola será, e as suas informações serão tão personalizáveis como é a medicina que está nascendo agora. Isso quer dizer que é interessante para essa escola saber e testar o seu tipo e o seu estilo de liderança. Cada um tem um estilo próprio de liderança. Você e eu temos um estilo característico que está na nossa genética e que, em outra parte, ele pode ser também aprendido. Mas nós, esse estilo de liderança é seu e meu, é que vai dar a nascer, quando empreendemos um negócio, as culturas organizacionais. A cultura organizacional de uma determinada empresa, ela é o espelho do líder. Se o líder tem um determinado estilo, certamente isso reflete em toda a organização. Temos esse também o tipo de personalidade. São todas informações que a nova escola lançará a mão para te conhecer melhor. E aqui nós temos exame da íris, ou do íris. Hoje, por uma simples leitura do seu íris, nós podemos dizer completamente um diagnóstico sobre a tua saúde, sobre o teu padrão e o teu perfil psicológico. Isso é algo bastante sério. Aqui é o Big Five, é um outro teste psicológico também que eu recomendo vocês entrarem na internet e fazerem. Então, a escola, na verdade, aqui está uma analogia de da biologia sintética com os sistemas de computação. Isso é super curioso, porque, na verdade, nós somos compostos por bilhares e bilhares de computadores. Cada célula nossa é uma usina, praticamente, que não existe similar na Terra. Cada uma única célula, elas fazem operações extremamente complexas, que até hoje não se compreende na íntegra. Mas a tecnologia está fazendo algo similar, e dentro de pouco tempo nós teremos um nível de inteligência artificial, de robótica, de mecânica, extremamente competitivos em relação ao homem. E que vai fazer com que a inteligência artificial, ela vai elevar a demanda de pais e alunos para uma turbinagem, digamos assim. O que vem a ser isso? Antes da sequenciação de genética chegar no seu ápice de maturidade, ainda há muita coisa a ser feita, mas já está num ponto que eu posso chamar de ótimo, nós não tínhamos uma noção do que se passava em termos do nosso DNA. Hoje em dia, a medicina já nos permite que uma mãe, assim que engravida na primeira semana, já tenha todo o diagnóstico do DNA do seu feto através do exame de sangue da mãe. É algo muito curioso, porque existem algumas tendências que mostro mais à frente, que são cruciais para que leve-se em consideração tudo isso e se forme um corpo de conhecimentos sobre você, que você mesmo vai ter. Não sabemos a quem isso pertencerá, se somente a você, mas sabemos que as empresas GAFA estão investindo pesadamente para conhecer você em detalhes, não é? E isso precisa ser da sua informação, você precisa saber disso e ter o controle disso. Essa profissional chamada Ellen Fischer esteve no Brasil algumas vezes e ela faz um teste também muito curioso que a educação costuma lançar mão em algum momento, mas para saber a prevalência dos seus hormônios. Dependendo do hormônio que você tem prevalente, se seja dopamina, se seja estrogênio, ou serotonina, ou testosterona, cada um de nós tem um hormônio prevalente interno. Ele define a tua personalidade. Ele define várias coisas a teu respeito. Então, nós temos dezenas
e dezenas de formas de te conhecer e de nos conhecermos em detalhes incríveis. Essa é o tipo de sangue também, ele fala muito a respeito das tuas características psicológicas e da forma que você deve se alimentar, completamente em consonância com a tua biologia. O tipo de sangue, isso foi uma pesquisa feita na Inglaterra cerca de uns 20 anos atrás, e isso é bastante popular hoje na Inglaterra, de você comer de acordo com o seu tipo de sangue. Dentro de pouquíssimo tempo, um projeto do Peter Diamandis, que eu vou mostrar ali à frente, você vai ter um dispositivo no teu celular, você vai simplesmente ou falar com ele por causa da saliva e já é capaz de recolher o teu DNA, sintetizá-lo e entregar todo um diagnóstico a teu respeito, que doenças você pode ter propensão a ter ou não e etc. A medicina será personalizada, ou seja, nós teremos impressoras 3D, isso são projetos já factíveis, que imprimem um remédio exatamente de acordo com a tua característica e somente para aquela patologia que diz respeito a você. E eu posso dizer, como engenheiro da educação, a educação andará no mesmo nível. Uma única informação pode ser transmitida de várias formas. Isso depende de quem seja a pessoa. Aquilo que faz sentido para mim como aprendizado pode não fazer para você, mas pode fazer para outro. Personalizar, ou seja, lançar mão do ensino adaptativo, é a grande sacada. A neuroeducação é a grande tendência para a próxima década. Quem quer ganhar dinheiro na área, quem quer ganhar mercados, prepare-se com essa junção da neurociência, psicologia e pedagogia no que chamamos de neuroeducação. Envolva-se com isso, é algo extremamente interessante. Aqui nós temos a watsonização da educação. Alguém conhece aqui um reality show? Big Brother não, por favor, tá, pessoal? Um reality show chamado Jeopardy, ou Jeopardy. O Jeopardy é um reality show americano que vai ao ar, no geral, aos sábados, e as pessoas são desafiadas, não é, com temas complexos, assim, muito interessante a nível cultural. E o Watson é um computador criado pela IBM, onde eu trabalhei, e o Watson tem hoje, com aquela capacidade de processamento como se fosse um ratinho que eu mostrei ali a vocês, ele já é praticamente imperceptível você saber que se é o Watson que está atuando ou se é um ser humano super inteligente. A educação tende a entrar na era que chamamos de watsonização. Você hoje, com um telefone celular 0800, você liga nos Estados Unidos e pergunta qualquer coisa para o Watson e ele responde. E o Watson leu todos os artigos de medicina mais avançados possíveis e ele hoje, através do diagnóstico do teu DNA ou uma série de outros diagnósticos, ele dá um detalhe em uma página de coisa, dizendo coisas ou dizendo ou fazendo previsões ou análises que um médico levaria hoje cerca de 35 anos para fazer para um único paciente. Porque o Watson leu toda a Wikipédia, leu todos os papers de medicina e de finanças, e agora a próxima revolução que o Watson entrará é dentro do sistema da educação. Fará sentido você ter de guardar todas as coisas na memória ou esperar que o seu professor lhe transmita conhecimento tendo uma máquina como essa disponível? Eu sou completamente a favor dos professores, mas nós temos que entender que essa profissão será engolida nos próximos anos. E isso precisa ficar muito claro, porque haverá certamente diversos conflitos em relação a isso, mas o mundo vai ser de quem se prepara melhor. Prepare-se. Transmídia. A narrativa da transmídia também é algo muito importante para a educação do futuro. Saber criar narrativas específicas para um único conteúdo é uma tendência bastante forte dentro da educação. A
fazer prognósticos para o futuro, o que a gente chama de forecasting em inglês, e o que nós chamamos de prospective na França. Não é uma ciência completamente exata, mas a prospectiva te dá composição de cenários futuros para todas as áreas. Tente conhecer um pouco da prospectiva e veja quais são os cenários esperados para a educação do futuro. Agora eu vou entrar aqui numa sequência de pessoas que são os seres pivotais da educação do futuro. São os seres pivotais que estão criando uma nova escola, novos mercados, têm formas e posições disruptivas que precisam ser conhecidas. Talvez você não saiba quem é esse homem, Pasi Sahlberg. Ele é um finlandês que foi o ministro da educação na Finlândia, obviamente, e hoje ele está em Harvard em International Assignment, e há diversos vídeos dele na internet. Procure ver quais são as revoluções educativas que a Finlândia, o país número um do mundo, está fazendo. A Finlândia acabou com o sistema de matérias. Dentro de pouco tempo, esse ano, eu estarei na Finlândia e exatamente estudando essas questões e aprendendo com eles. Mas a Finlândia acabou, não há mais português, matemática, física, química. Agora você tem desafios. E em cima dos desafios que você tem, aquilo que fizer sentido para se resolver o desafio é chamado educação por motivos. Sugata Mitra é o indiano que vive em Newcastle, na Inglaterra, e esse indiano está criando aquilo que a gente chama de escola na nuvem. Ou seja, dentro de pouco tempo, do seu celular, de qualquer local onde você tenha internet, você vai poder fazer com que uma criança, um adulto ou alguém que queira se especializar, estude. Preste atenção nesse homem, porque ele não está brincando. Eu gosto demais do Sir Ken Robinson. Ele tem a palestra TED das mais assistidas de todos os tempos. Ele é extremamente engraçado. Já esteve na Campus Party algumas vezes. E ele fala que a escola mata a criatividade. E é uma grande verdade. Hoje, os alunos se entediam. Hoje, você chega numa sala de aula, se a escola permite o uso de celular, está todo mundo teclando no WhatsApp e tudo isso. Nós precisamos saber converter esse foco para alguma coisa completamente produtiva. Mas uma coisa é clara: a educação, o modelo educativo da atualidade, não se presta mais para educar essa nova geração. Nós precisamos encontrar novos modelos, precisamos ousar, precisamos quebrar os paradigmas, e é isso que precisamos fazer. Então, nós temos aqui o presidente do Alphabet. Esse é Larry Page, presidente do Alphabet, que, digamos assim, é a holding da Google, que tem dezenas e dezenas de empresas. Larry Page tem projetos extremamente audaciosos, de exterminar diversas listas de trabalhos. Mas não pense que você vai ficar desempregado, simplesmente você vai mudar de funções. Sergey Brin, também o outro dono da Google, ele está completamente engajado com seu parceiro. Nós temos aqui uma sequência bastante interessante das empresas. Essa aqui é de 2014, eu já tenho a lista de 2015, mas são as marcas mais valiosas do planeta. Olha aqui, Google, Apple, IBM, Microsoft, McDonald's, Coca-Cola, Visa e etc. Tá ok? Tecnologia, essas aqui são as gafas, ó. Passando, Bill Gates. Bill Gates é uma pessoa extremamente generosa, um homem sensato, um filântropo, e ele disse que em 2035, nos Estados Unidos e nos países desenvolvidos, não mais serão utilizadas enfermeiras. A enfermeira será transformada ou substituída por robôs que já funcionam hoje completamente bem. E podemos dizer que diversas funções dentro da escola, até mesmo funções elementares de administrativas, poderão ser substituídas por inteligência artificial ou por sistemas tecnológicos complexos. Esse é uma figura bastante exótica. Alguém conhece?
Não. Carlos Gozzi, da Renault-Nissan, também está se envolvendo bastante nas questões da educação. Todas as pessoas, todos os grandes líderes, eu estive com ele em Paris, jantamos juntos, e Carlos fala um português ainda bastante arranhado, não é? Mas é uma pessoa brilhante e extremamente acessível e atenciosa. Elon Musk, preparando também grandes revoluções no campo tecnológico que irão afetar a educação. Jeff Bezos, presidente da Amazon. É importante prestar atenção no que essas pessoas estão fazendo. O uso de drones hoje para entregar livros será uma realidade dentro de pouco tempo. Isso vai abrir um precedente incrível. Imagina você estar aqui na Campus Party, daqui a pouco entra um drone por ali, vem e me entrega o livro que eu encomendei na Amazon. Mas ele também pode trazer uma bomba, não é? Também temos que ter esse sentido. Mas é óbvio que essas medidas de segurança precisam ser resolvidas por vocês, por nós, pelos nossos políticos. Somos eu e você que devemos ir a Brasília cobrar do pessoal, preparar esse pessoal e dizer para eles que nós estamos, não é, sensíveis e atentos às modificações. Eu coloquei aqui Jorge Paulo Lehmann, da Ambev, também é um obsessivo em melhorar a educação, se bem um pouco controverso, né? A Ambev sobre as questões da bebida, quer dizer, ela te dá um pouquinho de cachaça e depois resolve e bota todo mundo na escola. Mas tudo bem, a gente vai chegar lá. Tá, okay? Pelo menos ele está investindo, não é? E bebe quem quer. Peter Diamandis, eu falei para vocês que o Peter está desenvolvendo, ele é o responsável pelo X-Prize, ou pelo Prêmio X, não é? E o Peter dá dinheiro para você, qualquer um de vocês que estão aqui, que desenvolvam projetos disruptivos em diversas áreas. Entrem no site, ponham o X-Prize e participem. Não é? O Peter está criando agora, para ser lançado dentro de 2 ou 3 anos, um celular comum com diversos dispositivos que farão análise de DNA, exame de íris e etc. Altíssima resolução. Isso se tornará completamente popular. E ele, que é um bilionário americano, irá fazer com que um celular desse esteja na mão, principalmente dos países em desenvolvimento. Opa, Steve Jobs, não preciso nem dizer, não é? É o Concur. Está aqui. Bill Joy, da Sun Microsystems. O Bill diz uma coisa muito interessante. Ele diz que o futuro não precisará de nós. Bill Joy é uma das pessoas mais brilhantes do planeta e também um homem que se deprimiu por ver o caminho que a humanidade está chegando. Ele ficou bastante doente. Você já vê ali que ele está afetado, né? Aqui, o responsável... Opa! O responsável pela criação da primeira máquina digital da Kodak. E ele foi completamente rejeitado pela Kodak, e a Kodak hoje veio a falir, não é? Será que a educação vai entrar na era da chamada codatização, podemos dizer assim, de não tomar as medidas necessárias para se manter de pé ou para aproveitar a oportunidade de mercado e vir a ser engolida? É possível. Xavier Niel, esse é o dono da Free, o dono do jornal Le Monde, o que eu mostrei o vídeo para vocês, e o Xavier era uma pessoa fantástica. Eu o conheço bastante bem. Xavier é hoje a pessoa que vai entregar 80% da sua fortuna para projetos educativos, a princípio na França, na Europa e no mundo inteiro. Breve virá o Brasil. Mike Zuckerberg. O Zuckerberg também é um homem que está bastante devotado em fazer do Facebook uma plataforma de educação. Bom, ele diz educa por um lado, mas acerta de outro. Mas um dia a gente chega lá, pessoal. Vocês conseguem ver como as tecnologias, como a lei de Moore fez com que os tijolões, que a gente chama assim, viessem hoje a ser máquinas como essa, possantes, não é? Digamos que aqui fosse um celular. Esse é o desenvolvimento de um celular. Olha a queda dos preços. À medida que o tempo passa, como o preço médio de um transistor foi caindo e caindo e caindo, e isso também ele está de forma exponencial. Ali, o preço do sequenciamento de DNA
que era extremamente alto. E ali você vê que ao longo do tempo, ó, ao longo que o tempo vai passando, o preço vem decaindo. Ao longo que o tempo passa, os transistores ficam menores, mais integrados e mais baratos. Aqui é Robert Metcalfe, também, que tem uma lei bastante curiosa, que eu não vou ter tempo de discuti-la agora. Aqui Salman Khan, na Forbes, não é, falando sobre diversas oportunidades dentro do Khan Academy, um mercado, segundo ele, de 1 trilhão. Você tem aqui algumas capas de revistas que eu selecionei que falam da longevidade. Certamente o seu e o meu filho viverão mais de 130, 140, 150 anos, e isso é um fato. A engenharia genética permite isso, a medicina avançada de prognóstico permite isso, e que tipo de escola você vai ter de ter para um ser humano que viva 140, 150 anos? Em que tempo ele irá à escola? Que tipo de pessoa nós teremos no futuro? Certamente será um futuro vertiginoso, como disse. Aqui, o mercado de trabalho. Teremos que aprender a competir com máquinas. E essa competição com seres superinteligentes irá levar a processos de eugenia, de manipulação genética. A China, hoje, está fazendo o maior projeto de sequenciamento de superdotados. Ou seja, eles pegaram todos os superinteligentes do país, estão testando o DNA e querendo entender qual é a variável que explica o fato deles serem tão inteligentes, para que numa segunda etapa já possam manipular os embriões e fazer com que só nasçam na China as pessoas mais inteligentes. Isso será a realidade, porque você vai para uma escola, nessa escola, digamos assim, vai botar seu filho numa escola. Digamos que seu filho seja menos inteligente do que uma inteligência artificial ou um robô. O que você vai fazer? A nossa ética é extremamente duvidosa. A pílula anticoncepcional era algo impensável. A lobotomia, que era feita nos anos 60, a partilha do cérebro em dois, para meninas que se masturbavam ou rapazes que se masturbavam, isso era um fato comum. Depois entrou em queda. O uso de anticoncepcionais e uso, hoje, eu e você já somos transhumanistas e não nos demos conta disso. O uso de marca-passo, o que você pensa que é? É um ciborgue. O uso de dispositivos para acertar a visão, eu vou passar mais à frente aqui, você vai ver. Aqui mostra a escala de tempo das pessoas aqui que vão passar a viver cada vez mais e mais, e essa é uma expectativa tímida. Aqui, o futuro do aprendizado, esse quadro está bastante curioso, não terei tempo de explicar. Nosso cérebro será interfaceado com máquinas, e isso é uma realidade. Aqui estão, hoje, os patrocinadores da atualidade que patrocinam a ideia do neurohacking. São esses. Essas empresas estão envolvidas com isso. Então, temos que... As revistas como The Economist, hoje você pode imprimir um Stradivarius, e ele toca tão perfeitamente bem como um Stradivarius original, feito à mão. Ou seja, o mundo será vertiginoso. Você vai imprimir sua comida, você vai imprimir os seus dispositivos, você irá materializar virtualmente o que você quiser. E a moral dessas máquinas, terão almas, como diz o Raymond Kurzweil, spiritual machines, será que ela saberá discernir entre o bem e o mal? Isso é uma questão que precisa ser pensada hoje pela equipe de professores, de educadores, do governo, de ministros, de secretários de educação. Hoje, o Raymond Kurzweil, ele é muito mais ousado do que a questão da longevidade. Ele quer que você viva para sempre. Ou seja, existe um processo de brain scan, que você faz a leitura do seu cérebro, digitaliza toda a informação, passa a informação para o seu computador e, teoricamente, você vai ter uma cópia de si dentro de um computador como esse. É isso o que esse homem, da empresa mais poderosa do mundo, acredita.
Eu não estou aqui fazendo juízo de valor, mas é que você e eu precisamos entender a esse respeito e nos envolvermos com isso. A mesma coisa, aqui são as empresas do mundo Google. Quem? Who's afraid of Google? Você tem medo da Google? Não é preciso ter medo, mas una-se, entenda, compreenda, envolva-se e não seja devorado por isso. Aqui, como também os gastos em educação demonstram que nos países desenvolvidos ainda há muita oportunidade de se trabalhar. Aqui a escola, então agora fechando as conclusões, eu não vou ter tempo de ler tudo, mas a escola será uma escola NBC, focada em nanotecnologia, biotecnologia, informática e ciências cognitivas. A escola será como base as NBCs. Professores tendem a não existir, a serem substituídos por inteligências artificiais. Hoje nós somos transhumanistas e não nos damos conta disso. Aceitamos os implantes intracerebrais, o eugenismo intelectual, o doping legal, tudo isso, o uso de Ritalina, de estimuladores cerebrais, tudo isso está entrando paulatinamente, porque a nossa ética, ela é extremamente maleável. O que valia, o que era inadmissível há 20 anos atrás, hoje é completamente aceitável e ninguém questiona mais isso. Então, haverá a fusão de tecnologia, da tecnologia, da genética, da neurociência, da educação tecnológica e da medicina, formando uma nova cara da educação. A escola de NBC precisará ter essas disciplinas, de inteligência artificial, robótica, medicina, finanças, genética. A escola precisará falar desses assuntos, que serão os assuntos prevalentes e mais importantes da próxima geração. E a escola estará focada em desenvolver os desafios, em resolver desafios humanitários, o desafio do aprendizado, das fontes de energia, do ambiente, alimentação, saúde, e assim vai. Uma escola que não é compromissada em desenvolver, não é, os problemas da humanidade, ela não pode ser chamada de escola. As mudanças que a escola, ela precisa passar em mudanças na própria escola como um todo, dos diretores, leis e normas precisam mudar, pedagogias precisam ser desenvolvidas, infraestruturas novas que façam sentido, novas tecnologias, profissões e atividades. Há um leque de profissões que irão morrer. A morte da morte, esse é o que advogam diversos transhumanistas do grupo GAFA. Então, a ideologia transhumanista, ela tem um objetivo: nos fazer imortal, desenvolver uma inteligência artificial superior à humana e, além de tudo, pegar essa inteligência e interfacear com o homem. Esses são os objetivos de todo e qualquer transhumanista. Eu preciso dizer para vocês, o movimento transhumanista aqui no Brasil, eu tive a honra de ter a responsabilidade pelo capítulo do grupo que fica no Rio de Janeiro. Mas, assim, não significa que eu esteja na liderança do movimento, que eu aceite todas as questões de cabeça baixa. Estou ali na liderança para mudar e para informar as pessoas. Então, a engenharia, sei lá, a engenharia dos vivos, engenharia genética, vai mudar o seu DNA, a engenharia celular, vai trabalhar com as células-troncos, e a engenharia dos tecidos, criando novos órgãos, coração, rim, pulmão e etc. Tudo isso impresso. Finalizando aqui, empresas exponenciais. Olha, a Kodak tinha 140 mil funcionários, faliu, não é? Com valor de mercado de 28 bilhões. A Instagram, em 2015, 13 empregados, valor de mercado, 1 bilhão. Olha, a Peugeot. A Peugeot tinha 150 mil empregados, valor de mercado, hoje, 12 bilhões. WhatsApp, todo mundo aqui chama de Zap Zap, não é? Idade, 5 anos. Empregados, 55, valor de mercado, 22 bilhões. Pessoal, prestem atenção, as tecnologias NBC levam a isso. São empresas exponenciais. A escola precisa entrar na era da exponencialidade também. Isso é o direito e o dever da escola. Temos aqui a nossa ética, que é uma ética: pílulas anticoncepcionais, legalização do aborto, lobotomização, fecundação in vitro, terapia genética, marca passo. Somos ou não somos transhumanistas sem termos dado conta disso?
Essa é a grande verdade. E a próxima geração será muito mais integrada e aceitará essas modificações, essas transigências de forma completamente natural. As previsões para a escola, escolas inteligentes, ensino personalizado, eu falo disso com mais tranquilidade, riscos de bioinegalidade, riscos de ter um lobby feito pelos alunos, a escola do futuro certamente não terá absolutamente nada a ver com a escola que temos hoje. As profissões de motorista, vai morrer professor por inteligência artificial, enfermeiras serão trocadas por robôs, anestesistas por robôs, pilotos de avião por inteligência artificial. Que profissão você está escolhendo hoje? É a profissão que vai morrer ou é a profissão que valerá para o futuro? Isso precisa ser colocado em boas bases. Engenheiros, não é? De diversas categorias que não existem, irão nascer. Neuroeticistas. Quem é que vai tratar a ética da neuro, dessa política de neuro que ninguém sabe na mão de quem estará? E os neuropolíticos também, as questões das políticas para que essas atividades possam ser reguladas ou não. Isso são novas atividades. Aqui, as perguntas, como influenciar o futuro das NBCs, como, a quem pertencem os seus dados de DNA e quais são as questões éticas. A escola terá que saber como lidar com isso. Como lidar com professores tecnofobos. Existem boa parte de professores que têm medo da tecnologia e não é culpa dele, mas nós precisamos entender e colaborar com o momento, criando mecanismos para melhorar isso. A China, com esse programa de superdotação, sugestões, escolas disruptivas, reflexiva, personalizado, abertas, pedagogias alteradas, novos projetos, regras simplificadas. É isso que precisamos, é não a burocracia, é a inovação, é o empreendedorismo. Essa é a escola que precisamos. As consequências, nós teremos problemas com seguros. Quem é que vai fazer seguro se, para uma pessoa de morte que intenta viver eternamente? Não fará sentido, é um mercado que não vai fazer sentido. Existem várias questões que irão morrer para dar lugar a outra e não se estão se dando conta disso. Bom, eu sou o Vanderlei Martinianos, ali está o meu zap zap. Está aqui no Brasil. Eu agradeço bastante a vocês. Eu gostaria de saber se alguém tem perguntas a fazer. Por favor, venha. Quem tem perguntas a fazer, vem aqui comigo. Por favor. Alguém que queira falar alguma coisa. Oi, Vanderlei. Deixa eu fazer um paralelo, né, com fintech, né? Não sei se o pessoal sabe, né? Brasil é um dos grandes celeiros de fintech, de inovação para mercado financeiro, perde para os Estados Unidos e Inglaterra. Agora, a gente não vê muito isso para a educação, então eu queria ouvir de você qual que é o grande problema que precisa ser resolvido no Brasil para que comece a ter educação disruptiva. Será que é político? Será que é cultural? O que você acha? Todo. Nós temos todos esses problemas juntos. Eu creio que a iniciativa privada será a grande resposta. Você vê que todos os grandes movimentos disruptivos de educação não foram criados por educadores. Eu sou da área de acadêmica, o mestrado, curso do, não é, vocês viram lá no início, naquelas universidades, as melhores que você possa imaginar aqui no Brasil e fora, e ninguém está discutindo isso. Essa é a grande verdade. E se você discute isso na escola, você é praticamente execrado. Então, as iniciativas perfeitas virão dos empreendedores, de pessoas como vocês, não é? Que estão aqui na Campus Party, que são os loucos do momento, que são as pessoas que têm capacidade de criar coisas, lançarem no mercado e entrarem na no desenvolvimento exponencial disso. Eu não sei se tinha respondido à altura, ok? Eu queria que você complementasse um pouco mais a pergunta dele, porque eu queria entender qual é a sua visão sobre como vai ser dada essa mudança na educação. Se vai ser uma ruptura ou se vai ser uma coisa gradual. Olha, um mundo vertiginoso, como eu disse, é uma revolução. As NBCs criam novos mercados e paradigmas a cada dia. Não temos condições de saber com exatidão quais são as tecnologias que serão desenvolvidas entre 3 a 5, 10 anos e que irão fazer essas mudanças. Mas só podemos dizer que temos que nos envolver desde agora e estarmos sempre atentos a tudo e a todos e interagindo com pessoas, com projetos e tudo isso. Essa é a importância.
Porque se nós não fizermos assim, nós não estaremos na onda do momento que há tempo de podermos ser pegos e levados a um novo patamar. É melhor você se adaptar um pouco do que começar do zero a qualquer momento. É isso. Obrigado pela palestra. A pergunta é a seguinte, é sobre esse novo modelo de escola, que é totalmente diferente do que a gente está acostumado, se ele tem a ver com o processo de gamificação, ainda mais quando você diz que não tem mais matérias e sim tem desafios. O que isso tem a ver com esse movimento de gamificação que está acontecendo agora dentro das escolas? Olha, a gamificação é uma ótima tendência, porque como é que você explica de uma criança conseguir ficar o dia inteiro no videogame e não ter o mesmo desejo, ou vou usar uma palavra mais forte, o mesmo tesão ou guts para estar diante de uma escola resolvendo exercícios? Esse é um desafio que os educadores precisam entender. Eu creio na questão dos perfis. Nem todo mundo se adapta ao perfil da 42. Nem todo mundo vai ser apto a utilizar gamificação e tirar o proveito. Mas nós precisamos entender seriamente a estrutura humana e propor um ensino adaptado àquela realidade da pessoa. A gamificação é uma das respostas. As escolas elas ainda estão muito ligadas aos paradigmas de educação tradicional. E aí, a impressão que eu tenho é que parece que educação e tecnologia ainda conversam muito pouco, justamente porque quebrar paradigmas não é uma questão fácil. E aí eu queria saber qual é o principal motivo, na sua opinião, para esse distanciamento ainda entre tecnologia e educação. Eu mostrei um gráfico em determinado momento que eu disse que o homem é uma escala linear e uma escala exponencial, não é? Nós somos lineares no nosso pensamento. Eu e você, se não tivéssemos sido educados na infância, não estaríamos certamente aqui, estaríamos fazendo outra coisa, porque a educação de base ela é fundamental para essas questões. Então, nós temos somente que fazer o esforço necessário de estarmos dentro de um ambiente de aprendizado que nos permita ir introduzindo à medida que possamos. Agora, sabemos que quem melhor se prepara, melhor vai colher os frutos. Isso é uma questão individual, mas infelizmente o Brasil é um país que ainda está muito tenro, muito tímido em determinadas coisas. Nós somos muito bons, talvez, para algumas outras questões, mas quando se trata da questão educativa de massa, talvez a gente não dê o determinado valor que deveríamos dar. Assim como você disse na palestra, o uso de Ritalina, Modafinil e outros nootrópicos está sendo usado de forma indiscriminada e tudo mais. Eu queria saber se tem estudos sobre isso, se a utilização é válida, se não é uma desmistificação, coisa desse tipo. Existem diversos sites com papers acadêmicos, ou seja, artigos científicos acadêmicos, que podem dizer isso bem melhor do que eu. Eu não me sinto capacitado para te dizer exatamente dentro dessa área, mas eu só posso lhe dizer uma coisa: a educação terá de se fundir com a biologia e com a medicina. Isso não é outro caminho, porque os professores vão ter que entender mais de questões biológicas, de comportamento e etc., do que propriamente de informação. Informação será relegada a máquinas. Professores terão um papel um pouco mais elevado em sua categoria. Olá, eu sou professora de letras e, assim, no momento, o país está numa discussão muito grande, porque parece que está havendo uma determinação do governo federal que os alunos vão poder escolher no ensino médio a grade escolar deles. E nós, assim, somos muito resistentes, porque o que eles vão escolher? Não vão escolher, com certeza, aprender português e matemática. Isso já seria o começo dessa nova educação que você está dizendo para nós? Ótima pergunta. A questão da autonomia ela é fundamental. Se nós soubermos dar os elementos corretos, as pessoas farão boas escolhas. É claro que em alguns locais isso não vai ser uma realidade. As pessoas podem escolher, mas depende muito do que se vai colocar à disposição. O aluno terá condições de escolher aquilo que for colocado à sua disposição. E, obviamente, ninguém vai colocar, digamos, o Big Brother. É, obviamente, para que eu tenho
Não é? Ninguém vai colocar o Big Brother, a grosso modo, você disponibiliza uma grade um pouco mais inteligente e ele tem a opção de fazer aquilo. Só não faz sentido uma pessoa que vai fazer letras ter que estudar física, química, que não faz sentido para ela. Talvez essa seja a resposta. As coisas têm que fazer sentido para a carreira que você quer, para aquilo que faz sentido para a tua vida. Oi, Vanderlei. Parabéns pela palestra, super provocadora. Eu queria saber sobre a chegada da Escola 42. Bom, a Escola 42 é um projeto de sonhador, não é? Na verdade, eu criei um projeto um pouco diferente para o Brasil, trazendo a Escola 42 com um MOOC daquele que foi colocado, mas integrando isso com a questão da neuroeducação. Ou seja, usando tecnologias educativas imersivas, usando a psicologia e etc., uma abordagem que ainda não é feita na Europa. Mas eu não tenho ainda condições de dizer publicamente como é que isso se dará aqui no Brasil. Eu estou em conversa com diversas pessoas. Mas posso dizer para vocês que isso é uma questão de tempo, de pouco tempo. Estejam sempre atentos lá, me adicionem no LinkedIn, Facebook, seja como quiser, preferencialmente no LinkedIn, e eu vou estar postando coisas a esse respeito. Tá bom? Pessoal, olha, foi um prazer estar com vocês. Eu notei que vocês todos ficaram bastante atentos. Agradeço bastante. Gostaria de tirar uma foto com todo mundo aqui. Quem puder vir aqui em cima, queria que vocês ficassem aqui. Por favor, venham tirar uma foto comigo, que essa foto vai para a França. Subam. Filmei sua palestra, tem problema? Ah, não, é você, é absoluto. Ah, quem filmou a palestra, fica à vontade. Dispara, explode isso aí. Vem para cá, pessoal. Vamos lá. Vamos lá tirar uma foto. Pessoal, quem quiser vir, por favor, venham, tá ok?